Mas como é que é, malta? Tudo bem com vocês? Aqui é o canal Exotic Pets. Se forem novos aqui, subscrevam aqui o canal, ativem as notificações para não perderem mais nenhum vídeo. E se quiserem seguir-me no Instagram, é um conteúdo extra que eu não posto aqui. E algumas coisas que eu vou postar aqui e posto antes de postar. E tipo, já está a ficar um pouco confuso, por isso bora para o vídeo. Bem, no vídeo de hoje eu vou estar a fazer um género de vlog para acompanharem um pouco da situação, mas vamos estar mais a focar no conteúdo que vocês já viram no título, que é a minha codorniz nova que nasceu. Eu fiz assim um género de uma experiência, que tipo, eu coloquei um ovo da codorniz, eu sabia que ia dar resultado se estivesse calada, claro, e se não houvesse nenhum problema no filhote, mas está tudo bem, o pintinho já nasceu hoje, domingo. Vocês estão a ver este vídeo na segunda ou na terça, que não tive tempo entretanto, acho eu, de postar, ou então tive preguiça, normalmente, isso que acontece. Pronto, lá estamos aqui num cenário que está tudo destruído atrás, vocês estão a ver isto aqui, foram os cães, lembra-se disto aqui que estava tudo levantado, e depois já temos aqui as folhas que precisam de ser cortadas, mas pronto. Oh. Saiu daqui um passo aqui há ninhos, certeza. Mas pronto, vamos continuar aqui o vídeo, vamos passar à parte onde eu mostro e também vamos mostrar aqui os filhotes dos agapornis rosicolis que eu tenho ali, que eu ando a criar à mão, na papa, portanto, acho que vocês ainda não viram todos, só se foi lá no Insta, acho que já viram. Eu nem tenho todos agora, estou com 5 com cacariqui, mas bora lá para o vídeo. Espero que gostem, deixem o like antes de começar essa... Façam o favor, olha lá, por favor, malta. Por favor, o like. Mas pronto, comentem aí o que quiserem que eu grave para os próximos... os próximos vídeos aqui no canal. E eu vou estar a dizer, tipo, a apresentar o vosso comentário no vídeo. Para tipo ver, para mostrar às outras pessoas que eu faço mesmo o que vocês pedem. Eu vou mesmo pedir, vocês pedem fazer... Vou pedir, vou trazer o que vocês pedem, podem pedir, traz este tipo de animal. Ah, já sabem, vamos fazer uns vlogs em França, já deve estar para breve, nós vamos em agosto, na primeira semana de agosto eu vou à França, e aí depois eu vou lá aos Pirineus, já sabem como é que é, e não vai ser como a Suíça, e já estamos aí em duas viagens, o que é isso, mano? Já estamos aí em duas viagens a outro país, e vai ser bué fixe, acredito, acho que vai, não sei, mas basta lá que já estamos aí a enrolar muito. Depois vamos gravar nas montanhas, é claro, e mostrar animais. Mas vamos lá para os animais de hoje e até já. A dizer que estamos aí a preparar umas cenas, a dizer... Era isso? Mas pronto, está aqui mesmo. Ó, coloquei isto aqui por cima. Tipo... Olhem só isto aqui, se eu virasse um pouco a câmera, vocês iam ver o terrário que eu estou a preparar, mas eu não vou fazer isso, só vos mostrar aqui, cá. Deixa um ovo para ele se apoiar, mas ele também já está de pé mesmo, deixa eu ver, espera aí. Olhem só, um filhote de codorniz ou codorna, para quem é aí do Brasil, muito linda mesmo, não foca, vamos fazer a thumbnail, o novo filhote, ela foi escada assim, numa agapornis rosicolis. Opa! Oh, oh! Voltar a pôr. Eu tenho feito assim, ó. Para ensiná-la. Deixa só ir para a luz. Assim. Porque assim vocês não veem. Tenho chegado assim aqui. Feito assim. Que é para ela comer, só que ela ainda não... Ela uma vez já foi. Só que agora não deve estar a querer.
vamos voltar lá. Tenho de lhe dar muita atenção agora no início. Eu estava tipo. Para não dar nenhum problema. E para o calor ficar lá retido. Vamos aí usar umas caixas de cartão até para os filhotes. Mano, olha isso. Tenho de admitir, este aqui é o meu preferido. Não só na cor, não é? É tipo, todos são giros para mim. É mais assim na personalidade. Este aqui é muito lindo. Só fechar a porta, porque ele já está numa altura em que se ele voar poderá se perder. Ainda não está nada treinado. Está muito lindo. Vais voar para a minha cabeça, Zé, olha isso. Oh. Tão fofo. Eu adoro. Ele ou ela, não estão sexados. Oh. Vem só. Isto aqui é uma fofura mesmo. Já experimentei dar-lhes banho tipo naquela cascata, isso assim. Não, não caias lá para baixo, para a garagem. Olhem só este tronco, ficou bem bacana. Para eu completar agora. Oi. Um terrário. Oh, yeah, um terrário que eu vou agora fazer. Ainda falta fazer a parte de cima. Eu não sei o que é que eu vou colocar. Não tenho assim uma ideia. Mas é este aqui. Deixa só mostrar melhor. Temos aí um ovo de codorniz. Codorniz é mini. De avestruz. Nem só esse ovo. Aí a pausar com ovos de. Vamos fazer uma coleção de ovos, se calhar. Não sei. Mas é. Temos aí esse mini terrário que não serve para nada mesmo. Não, olha só. Este aqui é que já voa muito. Porque tem as janelas ali abertas e tal. Por. Não faças nada. Ok. Bem, mas esse. Acho que não vou ficar com ele. Acho eu. Mas olha estas fofuras. Olha essa fofura. Olha essa fofura. Isso aqui é muito fofo. A treinar o voo. Tu não vais treinar o voo agora. Esse verdinho quer ir treinar o voo com o Kakariki. Vem cá. Meu, porquê é que tu que estás a voar? Porquê que estás a voar assim? Hein? Porquê que estás a voar assim? Aí no poleiro, é isso mesmo. É assim mesmo. Assim mesmo, amigo. É? É? É para explorar? É? Para explorar? É? Subir? É? Sou teu amigo. Subi para a cabeça. Ai. Tá. Meu, eu adoro cacariquis azuis. Ele tem um bocado de azul. Que é muito
fixe, ele tem um bocado assim nas asas, isso assim. Acho que é de baixo, também tem um bocado de vermelho de baixo. Este aqui está a imitar o Kakariki. És fã do Kakariki, não? Não, aqui não dá. O gajo é muito fã. Ó, olha o gajo. É, ele vai atrás dele. Aí a lâmpada de aquecimento. Vamos ficar a buscar o último. Um verdinho. Oh, não sei se vale a pena fazer o terceiro episódio da série. Oh, olha só. Olha só esse. Vais voar, amigo? Olha a cauda. A cauda é linda, meu. Adoro estas caudas, muito fixe. Meu, estás muito lindo. Sério. Vou-te adotar, vais ficar tipo o Tony. Queres? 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 Queres ser meu amigo? Queres? Que lindo! Que lindo mesmo. Vamos lá. Eu fui agora buscar assim uns coisinhos, como vocês podem ver. A farinha para pintos. Aqui temos a cascata onde vai pertencer ao novo. Isto aqui é musgo natural. Fui tipo apanhar. Fui apanhar musgo. Isso, o musgo está só aqui mesmo porque sim, tipo, tive a experimentar se dá para cobrir tudo depois, porque eu vou pôr o substrato de fibra de coco. E depois vamos fazer uns vídeos bem bacanas. Bem, temos aí a estruturar algumas coisas e tal. Periquitos ingleses aqui ainda. A fêmea já está-lhe a crescer a cauda outra vez, o macho está muito lindo. Mesmo. É assim, eles não têm um porte tão característico. Há maiores, eu sei. Mas pronto, é o que temos. Aqui também não foram muito caros. Aqui temos o feno, temos que ir buscar mais feno. Temos lá umas quantas sacas para ir buscar ainda. Eu tenho, né? Vocês. Não sei se, que é que vocês, onde é que vocês vão comprar o feno. Eu não compro. Eu vou mesmo apanhar. Mas pronto, eu tenho um terreno aqui. Tenho um terreno da minha avó onde eu vou apanhar. Tivemos a apanhar o feno já. Portanto, está tudo tranquilo. Acho que fica mais ração e tal. Mas pronto, é isso. E vamos finalizar já o vídeo. Não temos mais nada a dizer. Oh, mas já sabem, estamos aí a terminar esse vídeo. Deixem nos comentários. Vocês já estão a ver o que é que têm que fazer, não é? Já sabem perfeitamente. Vão lá no meu Insta, as minhas histórias. Ver o que eu tenho lá para mostrar no dia de hoje. Ou no dia em que vocês estiverem a ver, pronto, tudo igual. Temos aqui o nosso Yellow Bird. Olha só, esse passarinho. Isso aqui, por isso é que se chamam-se pássaros do amor, Love Birds, porque eles apaixonam toda a gente, olhem só. Eles são muito lindos mesmo. Já sabem, um abraço, fiquem bem. Até ao próximo vídeo. Fui!